Deus, muito obrigado. Teve coisas que eu nunca imaginaria viver e tô vivendo. Teve dores que eu achei que eu ia morrer no meio daquela dor, mas ela passou. Teve amigos que eu achei que era pra ter pra vida toda, mas isso mostrou que era só de momento. Teve perigo que eu nem vi que tinha, mas o Senhor foi lá e deu livramento. Eu sei que às vezes eu não entendo seus planos, às vezes até reclamo, mas eu quero te agradecer porque o Senhor sabe o que é melhor. E entre a minha vontade e a sua vontade, que a sua vontade seja soberana sobre a minha. Eu sei que às vezes a gente quer que o Senhor faça o que a gente quer, mas é muito melhor quando o Senhor faz o que a gente precisa. E eu sei que o tempo vai chegar. O Senhor me dá força para continuar fazendo simples e básico e continuar guiando os meus passos, porque sem ti eu não sou ninguém.